Olá, pessoal, sejam bem-vindos a mais um Entre a Gente. Gente, muito gostoso saber que esse quadro que nasceu de uma maneira assim tão despretensiosa tem abençoado vocês. E esse é o propósito principal. Que nessa conversa informal e eu respondendo às dúvidas de algumas pessoas, que todos os que assistem sejam abençoados, sejam respondidos, né, em algumas questões que a gente carrega mesmo. Lembrando a vocês que nós não temos aqui a pretensão de saber responder todas as perguntas, né? Mas eu tenho compartilhado com vocês aquilo que eu tenho aprendido ao longo da jornada, com outras pessoas também que são influência na minha vida. Então eu oro para que o Entre a Gente continue abençoando vocês. Se você está gostando do Entre a Gente, deixe o seu like, né? Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva para que você possa receber todas as notificações, não apenas do Entre a Gente, mas de outros materiais que a gente disponibiliza no canal. E indique para as pessoas se tem te abençoado, compartilhe se tem te abençoado, porque esse é o propósito principal. Vamos lá para as perguntas de hoje. Hoje nós não temos o Miguel trabalhando com a gente, não. Quem está por trás das câmeras lendo a sua pergunta, e aliás, se você que deixa os comentários aqui no YouTube tem deixado também a sua pergunta, nós também temos contemplado as perguntas que têm sido deixadas no comentário, ok? Hoje nós temos o João fazendo as perguntas. Então, manda, João, a primeira pergunta do dia. Primeira pergunta é da @gabriela.paula.ortega. Com quantos anos você se casou? Com 22 anos. Aos 22 anos eu me casei, tinha 10 dias que eu tinha feito 22 anos. Eu completei 22 anos no dia 27 de junho de 1990 e me casei no dia 7 de julho de 1990, com 22 anos. Agora a pergunta do @JabesRocha. Fala, Jabes. Como você conheceu seu marido? Hoje as perguntas estão assim num âmbito bem romântico, né? Bom, o meu marido eu conhecia de ouvir falar. Eu estudava, né, fazendo o ensino médio, e eu sempre envolvida na escola com a turma da música, né? E eu escutava falar, tinha alguns amigos meus que tinham uma banda, chamava Câmbio Negro. E eu ouvia falar do tecladista dessa banda, o João Lúcio, Tinha outro João, o João Carlos, que estudava com a gente. E falei assim, o João, que João? O João Carlos? Não, o João Lúcio, o outro João. E eu sempre ouvi falar sobre isso. E no dia 1 de maio de 1987, nós nos reunimos como turma de colégio para fazer uma festa surpresa para nossa professora de música, a Graça, que é muito querida para todos nós. Estudante, você sabe como é que é, né? A gente sempre elege um professor preferido e a Graça, ela teve um papel muito bacana na nossa vida. E era aniversário dela, dia 1º de maio. Então, nós nos reunimos e nos encontramos, marcamos um ponto de encontro, que era numa loja famosa aqui de Belo Horizonte, uma esquina, né, onde tinha uma loja de departamento famosa, em frente à Mesbla. Aí todo mundo, ok, vamos encontrar em frente à Mesbla pra gente ir. E ali eu vi um moço diferente no meio da turma, né? Eu conhecia todo mundo que estava ali, todo mundo estudava junto, mas o João, ele tinha estudado na nossa escola até a oitava série, né? Na época era a oitava série, hoje é o nono ano, né? O último ano do ensino fundamental. E depois ele foi para uma escola técnica, né? No Coltec. Então ele saiu da escola, mas ele continuou com os vínculos de amizade com a galera do bairro. Só que eu morava num bairro vizinho, né? Então eu conheci o João antes de ouvir falar dele. E depois, naquele dia, eu tô vendo aquele garoto diferente no meio da turma. Falei assim, quem que é aquele moço? Aí o pessoal fala, ah, é o João Lúcio. Ah, então ele que é o famoso João Lúcio, né? E ali no aniversário da Graça, a gente foi, fez a surpresa para ela, foi delicioso. E ali eu conheci o João Lúcio e já gostei daquele menino, aquele menino do olho azul, já me chamou a atenção. E daí para frente é uma longa história que não dá para contar no Entre a Gente. Mas foi ali que nós nos conhecemos e fomos nos tornando amigos, né? E graças a Deus, porque Deus colocou o João Lúcio na minha vida. Pergunta de @gs_cunha. Diga. Amo quando você compartilha experiências do DT. Conte sobre alguma gravação marcante. Ai, gente. Gravações, todas elas do DT foram marcantes. Cada uma à sua maneira, cada uma com a sua história, né? Mas
uma gravação muito marcante. Bom, eu já contei muitas vezes o testemunho da Sofia, né? No Quero Me Apaixonar, quando eu cantei a canção Lugares Altos. Então muita gente já sabe dessa história. Mas deixa eu ver aqui uma história que vocês não conhecem. Deixa eu ver aqui, peraí. Nos Braços do Pai. Não, também já contei Nos Braços do Pai, no livro de Clara Sofia. Preciso de Ti foi uma gravação muito impactante para nós. Primeiro porque nós não esperávamos, eu pelo menos não esperava, aquele público que lotou o Mineirão. Né? Ficou uma multidão do lado de fora porque os bombeiros não deixaram entrar. Por causa de questão de segurança, tinha que ficar uma área de escape atrás do palco. Então, as pessoas que estavam do lado de fora não poderiam entrar. E pelos dados da Polícia Militar, tinha do lado de fora do Mineirão cerca de 30 mil pessoas. Era um negócio assim, surreal, gente. Né? Mas acontece que a gente tinha vindo da gravação de Águas Purificadoras. E Águas Purificadoras, gente, foi um negócio sobrenatural, assim. A gente podia sentir a densidade do ambiente, assim. Tava todo mundo, sabe, com o mesmo coração, na mesma direção. Não tinha dispersão. As pessoas estavam ali para adorar o Senhor. Elas não estavam ali simplesmente para assistir uma gravação, entendeu? Então a gente olhava pro público, a gente viu o público ajoelhado, a gente viu o público orando. O público não tava olhando pro espetáculo. O público tava adorando a Deus. E a gente veio dessa experiência do Águas Purificadoras, que foi muito forte. Quando nós chegamos no Mineirão, já foi um pouco diferente. Tinha, não sei quantas vezes mais, o público, né, que tinha no Águas Purificadoras. A arquibancada, todas as arquibancadas do Mineirão lotadas, o gramado lotado, nós cobrimos o gramado estava lotado. E foi num ano que teve apagão no Brasil, racionamento de energia elétrica. Então, nós fizemos toda a gravação com geradores, então a gente não podia ver muito o público, né? Via o público com limitação. E enfim, nós cantamos e durante os ensaios a gente foi tão impactado com Preciso de Ti, aquele CD foi tão poderoso para nós, os ensaios. Então a gente tinha uma expectativa muito grande que a gente fosse ver acontecendo algo assim sobrenatural no dia da gravação, mas não foi assim. Não foi como foi no Águas Purificadoras. Então a gente saiu ali da gravação um pouco frustrados, porque a gente viu muita gente junto com a gente, mas a gente também viu muita gente dispersa. Sabe? E aí a gente saiu assim, todo mundo em silêncio da gravação. E eu me lembro que a gente entrou no ônibus e eu sentei na frente da Ana e do Gustavo. Eu e o João sentamos no ônibus na frente da Ana e do Gustavo. E me veio assim um desejo muito grande de falar algo pra Ana, embora eu estivesse me sentindo meio que frustrada. Né? Eu não sei se ela estava sentindo a mesma coisa. Só sei que no grupo havia um silêncio. E dentro do meu coração tinha uma expectativa que parecia frustrada. Poxa, eu esperava mais dessa gravação. Foi tão grandioso o que aconteceu nos ensaios. E no Águas Purificadoras foi tão maravilhoso o que a gente viu no dia da gravação. Por que aquilo foi igual? Sabe aquelas coisas? E aí eu virei pra Ana, me ajoelhei no banco. Eu sempre tinha mania de fazer isso quando a Ana estava sentada perto. Me ajoelhei no banco, virei pra trás, como tantas outras vezes eu tinha feito. Falei assim, Ana... Ela olhou para mim e eu falei assim, não sei como é que você está se sentindo, mas eu quero te dizer uma coisa. Deus vai fazer, através desse CD, que na época era CD, né? O que você nem imagina. Você não tem a menor ideia do que Deus vai fazer através desse CD. Deus vai fazer algo grandioso. Ela olhou para mim, suspirou e falou assim, ai, amém, Helena, amém. Como quem também tivesse nessa expectativa, né? E a gente viu acontecendo. Mas não foi o que a gente viu acontecendo no dia, entendeu? Então, o que eu aprendi? Qual a grande lição que eu aprendi? Você não precisa de ver o que Deus está fazendo ou o que Ele vai fazer. É só acreditar, é só crer. Que Ele vai fazer o que Ele quiser fazer. A gente não precisa de sentir, sabe? A gente é de um evangelho que a gente tem que sentir. Não, a gente não tem que sentir. A gente tem que crer. Crer. E a gente viu e recebeu. Acho que é o CD que até hoje a gente mais recebeu testemunhos do que Deus fez. E ele foi cantado. Poucos meses mais tarde, Deus disse a Ana que Preciso de Ti seria a canção
que mais seria cantada no Brasil, de norte a sul, de leste a oeste. E o pastor Cirilo, mais meses à frente, contou pra gente que ele foi lá pro interiorzão do Amazonas. Aqueles lugares que você voa, anda de barco, anda de carro, de balsa, depois chega. Pois é, ele foi lá no interiorzão do Amazonas. E chegou lá, tinha uma comunidadezinha cantando Preciso de Ti. Então Deus faz o que Ele quer fazer. Não é mérito de homem algum. É porque o Senhor quer. E o que Ele quer, Ele faz. E a gente não precisa de sentir nada. Nós só precisamos de acreditar. É isso. Pergunta de @tuporaí. Quantos netos você gostaria de ter? Muitos. Toparia cuidar? Acha certo a mãe ir trabalhar e deixar com a avó? Uau, que tanto de pergunta. Vamos lá. Eu gostaria de ter a casa cheia de netos. Eu tenho 4 filhos. Ah, imagina se cada um me desse 3. 12 netos, olha que número maravilhoso, 12, como as tribos, né, de Israel. Sim, eu gostaria de ter uns 12 netos, pelo menos uns 3 de cada um, né? Não sei se são esses os planos do Senhor. É, toparia cuidar? Sim, para quebrar o galho de um aqui, de outro ali, para permitir que um vá ao cinema, para fazer o dia do namoro, né? Mas eu não acho certo avós criarem netos. Eu acho que a relação de avós, ela tem já um significado, né, de curtir, de trocar experiências, conhecimento, afetividade. Porque pelo que me dizem, o avô é a delícia de ser pai e mãe sem a responsabilidade de ser pai e mãe. Quando entra a responsabilidade de educar, primeiro, os avós já não têm tanta energia para dizer não, por exemplo. E a criança precisa de não. A criança precisa de limites. Então, o pai e a mãe precisam de exercer isso, né? O papel do avô e da avó, alguns falam assim, é estragar. Eu não gosto dessa palavra, né? Eu acho que pai, avô e avó não devem desautorizar os pais. Mas avô e avó tem que ser uma relação de afeto mais leve, sem o peso e a responsabilidade de educar um cidadão, né? Eu acho que para o avô e para o avó vem o deleite de cuidar, e quando a coisa ficar pesada, toma aqui, papai e mamãe, eduquem os seus bebês, porque eu já fiz a minha parte, né? Eu concordo com avós e avós cuidarem para um evento específico. Deixa os meninos aqui para vocês irem no casamento. Deixa os meninos aqui para vocês terem um dia de namoro. Deixa eles passarem o fim de semana comigo. Deixa eu curtir eles um pouco. Deixa viajar comigo. Mas aquela responsabilidade de educar, de cuidar todos os dias para os pais trabalharem. Olha, gente, eu não concordo. Eu particularmente não concordo. Eu acho que educar a criança é responsabilidade do pai e da mãe. Os avós entram como cooperadores nesse processo. Manda, João. Agora são perguntas deixadas nos comentários aqui no YouTube. Ok, manda. Pergunta da Vanusa. Fala, Vanusa. Helena, o que você tem feito nesses dias de quarentena? Gosta de ficar em casa? Eu amo ficar em casa. Eu gosto muito de ficar em casa. Mas eu confesso a vocês que tem sido dias bem cheios. Não tem sido dias tranquilos. Como eu pensei que eu fosse, eu vou ter tempo para ler meus livros, para colocar minha leitura de livros em dia, sabe como? Não está sendo. Por quê? Porque a tia Cida, que é minha amiga, que trabalha comigo, que me ajuda e compartilha comigo as tarefas domésticas, está em casa, porque ela tem um pai idoso. Então não acho justo ela ficar se expondo, né? Vindo. Como ela vem. Então, eu dispensei a tia Cida. Então, eu estou responsável por todo o serviço doméstico. Então, eu estou lavando, passando, cozinhando sozinha, né? É claro que eu solicito aqui o Arthur e a Sofia para me ajudarem, o João também, e a gente tem compartilhado as tarefas. Então, eu faço o almoço, por exemplo, e aí cada dia da semana, um dia o João arruma a cozinha, outro dia o Arthur arruma, outro dia a Sofia arruma, cada um arruma o seu próprio quarto, né? A gente tem tentado dividir as tarefas, mas não tem jeito. A mulher em casa, ela acaba absorvendo, porque a gente enxerga mais, né? Esse banheiro tá precisando de lavar, tem que passar um pano. Tudo que entra em casa, a gente tem que desinfetar, né? Higienizar, porque as coisas ficam expostas nas prateleiras dos mercados, nesse tempo de coronavírus. Então, tudo que entra eu tenho que lavar. Passar lisoforme, né, para, enfim, então, tem sido maravilhoso, porque a primeira coisa que eu faço no dia é manter em ordem a minha leitura bíblica,
Primeira coisa que eu faço, ao acordar, é ler a Bíblia. Então, a Bíblia eu estou conseguindo ler, mas tem uma série de livros, eu estou fazendo um curso, tem uma série de livros que eu estou precisando de ler, não estou dando conta, né? E estou fazendo uma live no meio da tarde, isso também interfere na minha ordem do dia. Mas, no mais, em síntese, eu estou lendo mais a Bíblia, né? Eu estou lendo mais capítulos da Bíblia por dia, estou me dando esse deleite, esse prazer, está sendo maravilhoso. Porque às vezes, num dia normal, de rotina normal, a gente lê um capítulo, dois, e já passa a vida pra frente. Então, eu tô tendo tempo. Tem dia que eu li 10 capítulos. Tá sendo uma delícia, né? Mas, no mais, eu tô no lerê, né? Cuidando da casa, colocando gavetas em ordem, colocando aquelas... Sabe aqueles armários que a gente sempre fica adiando pra arrumar? Então, assim, esses primeiros dias têm sido de muita ocupação com o serviço doméstico e com a leitura da palavra, graças a Deus. Pergunta da Anne Venâncio. Fala, Anne. Que conselho você pode dar para quem tem dificuldade de ler a palavra? Ó, olha aí. Parece que até estava antecipando a minha resposta. Leia. Eu aprendi a ler a Bíblia da seguinte maneira. Primeiro, use a língua. Se você tem dificuldade de ler a palavra, use uma linguagem mais acessível, né? A nova versão internacional, a NVI, é uma linguagem mais atualizada. Então você pode fazer uso dessa versão que vai ser mais fácil para você ler. Segunda coisa, use as primeiras horas do seu dia ou use o horário mais tranquilo do seu dia. Para você não ter a sua atenção dividida, vá para um lugar silencioso e concentre-se naquilo que você está lendo, ok? Terceiro conselho, antes de começar a leitura, peça o Espírito Santo para te revelar a palavra. A Bíblia não é um livro que você lê com olhos comuns apenas, é um livro sobrenatural, né? É um livro que você vê, ele foi escrito por tantos homens diferentes, em épocas diferentes, mas ele conta uma história linear através dos séculos. É algo assim, fantástico, né? Tem um livro que eu li que chama maravilhoso, eu indico também você, chama O Drama das Escrituras. Eu vou procurar saber o nome do autor, dos autores, que eu sei que é mais de um, e vou colocar aqui no vídeo o nome e dos autores para vocês que desejarem ler. É maravilhoso, faz a gente enxergar a Bíblia de uma outra forma, o que pode facilitar a sua leitura, ok? Leia pelo menos 2 capítulos, mas se ficar pesado para você, leia um capítulo, e entenda aquele capítulo. Se você tiver alguma dúvida, tem o dicionário, né? Hoje nós temos dicionários bíblicos, nós temos concordância, livros que podem te auxiliar, e o próprio dicionário. Se você não entende uma palavra, não passa batido, não. Vai no dicionário e olha o que significa, né? A NVI vai te facilitar isso, porque a linguagem dela é bem simplificada, tá? E a minha última dica, quando você lê a história bíblica, mergulha no texto, entra no texto, imagine o cenário, as cores, os perfumes, as texturas e a humanidade daquele personagem que está sendo descrito ali. Quando você vai lendo o Antigo Testamento, quando você chega ali, por exemplo, em 1 Samuel, 2 Samuel, Ruth, né? Entra na história, não lê com distanciamento. Lembra que aqueles personagens ali eram homens e mulheres como a gente, embora eles estivessem inseridos em um contexto cultural um pouco diferente, né? Que eles também eram homens e mulheres como nós somos, né? E diante de uma dúvida, procure um mestre, né? Tem pessoas, nem todo pastor é mestre e nem todo mestre é pastor. Tem pessoas que são especialistas na palavra, professores na palavra. Quando você tiver alguma dúvida, pergunte, né? E o Google também ajuda a gente muito nas nossas dúvidas. Quando você tem dúvidas sobre algum assunto, lança lá a sua dúvida no Google e pesquisa. Vai ser muito bom. Mergulha na palavra de Deus, porque a nossa fé é fortalecida na leitura da palavra. A fé vem pelo ouvir. E ouvir a palavra de Deus. Eu uso a palavra de Deus até como remédio, gente. Quando eu estou em dias muito ruins, eu começo a ouvir a palavra de Deus, né? A gente põe no CD, põe no YouTube, tem a palavra dita, né? Eu tenho no meu tablet, a minha Bíblia, a NVI, ela também vem com áudio, entendeu?
Então eu vou escutando e aquilo vai, a palavra vai entrando. Sabe comida? Quando você põe um prato de comida e você come comida, você não sabe exatamente o que, que aquela comida vai produzir no seu organismo. Pouquíssimas pessoas sabem, né? Às vezes a gente sabe, não, eu vou comer feijão porque feijão tem ferro. Tá, mas como é que o ferro age no seu organismo? Se você não estudou, se você não é especialista na área de saúde, você não vai saber, você só sabe que é bom para a saúde, né? Então você põe para dentro, você come, porque você sabe que aquilo tem uma substância que vai fazer bem para a sua saúde. A palavra de Deus é a mesma coisa, põe para dentro. Porque às vezes você não sabe exatamente que hora que você vai precisar de acessar aquilo, que hora que aquilo vai te fortalecer, que aquela vitamina vai te sustentar. Mas é isso que ela faz. Então, leia a palavra de Deus. Pergunta da Maria Juscilene. Fala, Maria. É pecado ou não usar esmalte nas unhas? E por quê? Gente, olha. Pecado. Por que, que algumas denominações atribuem pintar as unhas, passar batom, passar maquiagem, usar adornos? Elas atribuem isso a pecado. Porque elas conectam isso à vaidade. Não é isso? Só, gente, que cuidado, vaidade é muito mais do que cuidado pessoal. Né? Vaidade, ela está mais conectada, se você olhar no dicionário, o significado da palavra vaidade, ela está mais conectada com a soberba do coração, a soberba da vida. Sabe como? Você querer ser ou aparentar ser maior do que os outros ou melhor do que os outros. Isso é vaidade. Contar as suas vantagens, se considerar superior aos outros, exibir as suas conquistas. Isso é mais vaidade, sabe? Do que pintar a unha com esmalte, né? É claro que eu sei que tem pessoas que elas se sentem... É um lugar de negar-se a si mesmo, né? Vamos ver o que diz a vaidade. O João está me oferecendo aqui, ó, o significado do dicionário do que é vaidade. Vaidade, qualidade do que é vão ou inútil, sem solidez, sem duração. Atitude ou sentimento de superioridade relacionados com a opinião elevada, frequentemente exagerada, relativamente às próprias capacidades. É o que eu falei. Vanglória, ostentação, presunção ridícula, fatuidade. Coisa insignificante ou sem valor, a que se atribui muita importância. Futilidade. É isso que é vaidade, né? Então, vaidade tem muito pouco de autocuidado. Se passar o esmalte na unha te faz sentir superior aos outros, te faz sentir melhor, não passa. Entendeu? Se usar joia, ostentar joias, te dá um ar de superioridade, entendeu? Então não use. Né? Mas entenda, vaidade não é isso. Não é arrumar o cabelo, não é depilar a perna, não é passar uma maquiagem para melhorar o seu aspecto. Vaidade é quando você se sente superior ao outro e gosta de mostrar isso. Né? Gosta Bom, eu acho que já está bem definido aqui. Né? Tá mais conectado ao orgulho, né? À soberba. E, então, eu particularmente, eu uso esmaltes, mas, por exemplo, meu marido não gosta de esmalte vermelho. Ele nunca me disse exatamente por quê. Então, eu não passo para agradar o meu marido. E por que, Helena, que você agrada o seu marido? Porque ele também me agrada. Porque ele também faz tudo para me agradar. Então, para mim, não é um fardo passar um esmalte, deixar de abrir mão, né, de uma coisa que eu gosto para satisfazer o meu marido, porque ele faz isso o tempo todo comigo, né? E ao mesmo tempo, se o Senhor me pedir alguma coisa, né? Se o Senhor me pedir, por exemplo, falar ao meu coração que não é para eu passar um esmalte vermelho, se eu não posso negar a mim mesmo no âmbito de passar um esmalte vermelho, eu vou me negar a mim mesmo em coisas maiores? Não vou, né? E o chamado do Senhor é, vinde, negue-se a si mesmo. Quem quiser vir após mim, negue-se a si mesmo. Mas eu, Helena,
não vejo biblicamente embasamento para dizer que passar um esmalte é pecado, que usar uma bijuteria, uma joia é pecado. Quando Pedro fala isso, né, ele está falando que não seja a aparência exterior, a preocupação com a aparência exterior, o frisar de cabelos, o adorno, é o principal. É isso que ele está dizendo naquele texto, né, na carta de Pedro. Que não seja o franzido, o exterior o principal, mas um coração quebrantado. Né? Porque você tem coração humilde, quebrantado, os adornos, o que você usa, não vai ser usado de uma maneira equivocada para seduzir ou para ostentar, para se fazer superior ao outro. Né? É nesse contexto que Pedro está falando ali, explicando que é nosso... A nossa beleza que deve ser mais cultivada é a beleza interior. E a própria palavra de Deus diz, o coração alegre aformoseia o rosto. Última pergunta. Manda a última pergunta. É do Guilherme Moreno. Diga, Guilherme. Como lidar com duas irmãs feministas que odeiam o cristianismo? Bom, primeira coisa, ore por elas. Segunda coisa... Normalmente, as feministas extremistas, elas odeiam o cristianismo porque elas atribuem a mensagem bíblica machismo, e na verdade não é. Eu sugiro um livro para elas, chama-se Mulher, a mão que balança o berço rege o mundo, o papel da mulher na formação de nações saudáveis. Eu acho que é uma coisa mais ou menos assim. Eu vou colocar aqui também na tela o nome do livro dos seus autores. Minha sugestão a você, compre o livro. Não é fácil de... Você não vai achar em livraria, você vai achar pela internet. Compre o livro, dê para elas de presente e ore por elas. Não adianta brigar, não adianta tentar convencê-las, né? Eu acho que a verdade, ela vai aparecer. Não precisa de... forçar a barra. E infelizmente, gente, vamos cair na real, né? Infelizmente, essa mensagem tem sido passada que a Bíblia é um livro machista porque tem homens no contexto evangélico, né? Ou no pseudo contexto cristão, violentos contra suas esposas, baseados isoladamente no texto da carta aos Efésios que diz sobre a submissão feminina, né? Então, quer dizer, pegam um texto, tiram do contexto e transformam em pretexto. É isso que está acontecendo. Gente que não sabe ler a Bíblia, gente que isola um texto sem entender o verdadeiro significado da palavra, isola isso e tá aí abusando, batendo, né? Abusando verbalmente, emocionalmente de mulheres dentro do contexto evangélico. Então, é um mau testemunho, né? É uma leitura equivocada, um entendimento equivocado da palavra de Deus. Se a Bíblia fosse um livro machista, Débora nunca teria sido juíza em Israel. Jael, Deus não teria entregado Císera nas mãos de Jael, uma mulher do Antigo Testamento, né? Esther não teria livrado uma nação inteira do extermínio. Então, Raabe, a prostituta, não teria sido liberta, né, salva da destruição de Jericó. Então, não, a Bíblia não é um livro machista, mas tem um tanto de gente que lê a Bíblia equivocadamente ou não lê a Bíblia, né? E aí vem esse tipo de... Vai lá ler um versículo, pega encaixa o versículo para satisfazer a própria vontade, né? A própria ganância, o próprio pecado e usa isso equivocadamente. Então, ore pelas suas irmãs e seja um homem diferente na vida delas, né? Que muitas feministas extremistas, elas têm ódio de homens por causa das experiências péssimas que elas já tiveram com péssimos homens que estão por aí, né? Então, que você seja um homem diferente. Pelo que eu entendi, você que está fazendo a pergunta, é um homem. Então, eu quero te dizer, Guilherme, não é isso? Guilherme. Eu quero te dizer, Guilherme, seja um homem diferente, seja um homem gentil, seja um homem como Jesus foi na vida de tantas mulheres. Compra o livro para elas, dê de presente e ora. Que o Espírito Santo faz aquilo que só ele pode fazer. Gente, beijo para vocês. Foi uma delícia estar com vocês nesse Entre a Gente. Eu espero que tenha abençoado você. Até o próximo, se Deus quiser.